Olha, nós vamos iniciar mais um programa Andando com Cristo pela sua TV Grandourados, a TV aqui da família Douradense. E o programa Andando com Cristo, um programa da Igreja Presbiteriana de Dourados, tem a alegria de chegar até você levando um estudo da Palavra de Deus e também levando até você não só a comunicação do Evangelho, da graça de Deus, a graça salvadora que há em Cristo, mas também falando de nossas programações na igreja, para que você possa participar conosco do trabalho da igreja, participar conosco da vida da igreja e assim levar a sua família aos pés de Cristo. Nós vivemos num país livre para a pregação do Evangelho e é importante que as famílias saibam usufruir disto, porque muitos países as famílias não podem levar seus familiares até a igreja para frequentar e ouvir a palavra de Deus, e nós vivemos num país que ainda nos dá esta liberdade. As provações que nós temos no Brasil são outras, as dificuldades e perseguições são outras, talvez a indiferença do homem ouvir a palavra de Deus, mas isso é próprio, natural do coração humano, até que encontre com o Evangelho gracioso do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, o programa Andando com Cristo chega até você para isso, para comunicar a palavra de Deus e para trazer também uma palavra de esperança e um convite especial para a sua família. Nós vamos a um intervalo e depois vamos tratar de alguns assuntos sobre a pessoa de Jesus Cristo nas cartas de Paulo. Eletrocar Centro Automotivo, uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição, e a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos, baterias com garantia e durabilidade, troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações, 3422-7507. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Douraseg, administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Douraseg, administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas, teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados, Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021 1135. Olha, nós voltamos aqui para falar da palavra de Deus agora na carta de Paulo aos Filipenses. Por que que nós vamos falar deste assunto da pessoa de Jesus Cristo nos escritos paulinos? Jesus é a chave para a interpretação de toda a Bíblia. É em Cristo que nós encontramos tudo aquilo que a palavra de Deus quer nos revelar. Jesus é a revelação máxima que Deus tem do plano da salvação para nós.
E é o Espírito Santo que traduz esta mensagem ao coração do ouvinte, ao coração daquele que ouve a palavra do Senhor nosso Deus. Jesus é a chave para quem quer entender a Bíblia. Se você quer entender a Bíblia, você tem que saber que ela fala essencialmente da pessoa de Jesus Cristo. Cristo é o centro das Escrituras. E as Escrituras testificam dele. Ele mesmo disse aos seus contemporâneos, examinais as Escrituras porque são elas que testificam a meu respeito, elas testificam de mim. E outro momento ele diz, errais por não conhecer as Escrituras nem o poder de Deus, porque elas testificam da pessoa de Jesus Cristo, de Gênesis até o Apocalipse. O centro da Bíblia é o plano da salvação na pessoa de Jesus Cristo, de forma que a Bíblia converge para Cristo. O princípio regulador de toda a interpretação bíblica é a pessoa de Jesus Cristo. Os profetas apontavam para Cristo, os salmos apontam para Cristo, os escritos históricos dos reis de Israel apontam para Cristo, para o reinado de Jesus Cristo. Você pega o livro de Gênesis, ele já começa apontando para Cristo, quando logo após a queda do homem, o Senhor Deus então diz ao homem assim, porém inimizade entre ti e a mulher, entre o teu descendente e o seu descendente, este te ferirá o calcanhar e aquele lhe ferirá a cabeça. Então, apontando para a obra de Jesus Cristo e para a grandeza do Evangelho. Quando Paulo escreve aos Colossenses, ou, aliás, aos Tessalonicenses, ele fala da pessoa de Cristo. Quando ele escreve aos Colossenses, ele escreve para falar da grandeza de Cristo e da supremacia de Cristo sobre os ritos do Antigo Testamento, do período mosaico, e também a supremacia de Cristo sobre todo o ritual do paganismo, de forma que Jesus Cristo é o centro da Bíblia, o centro da história humana. O texto que eu vou ler para você está na carta de Paulo a Filipenses. Filipenses no capítulo 2, a partir do verso de número 5. E a palavra de Deus nos diz assim, tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Pois ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou com usurpação o ser igual a Deus, antes a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens e conhecido em figura humana. A si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Pelo que Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho nos céus, na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Observa o que, que o apóstolo está escrevendo à igreja dos Filipenses. Ele, após falar aqui da unidade cristã, após ele falar da comunhão dos santos, que nós temos uns com os outros em Cristo e que temos no Espírito, após ele falar de toda esta obra consumada de Cristo, ele então vai para o exemplo de Cristo na sua humilhação. O exemplo de Cristo na sua humilhação é chamado aqui por Paulo para testificar aos irmãos, à igreja, testificar a você e a mim, que nós nunca devemos querer ser maior do que o outro, melhor do que o outro, mais importante do que o outro, ter a primazia sobre o outro. O exemplo aqui é de humilhação. Jesus, no seu estado de humilhação. Então, Paulo diz aqui, tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus.
Olha, meu querido telespectador, ter o mesmo sentimento que houve também em Jesus Cristo significa esvaziar o nosso eu. E é isto que o ensinamento de Paulo está trazendo, o ensinamento da palavra de Deus está trazendo. Tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. E ele então vai descrever que o sentimento de Cristo é de esvaziar de si mesmo. Ou, no caso de Cristo, de esvaziar da sua glória, esvaziar-se da sua majestade, do seu poder. O grande quadro da humilhação de Cristo, a gente pensa que é a morte na cruz, mas não é. Quando nós vamos estudar o assunto mais a fundo, nós vemos que a grande humilhação de Cristo, o grande exemplo de humilhação do nosso Salvador, não é lá na cruz. Lá na cruz já é uma consequência. O grande exemplo é a sua encarnação. Quando o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. O ato de Jesus deixar a sua glória, deixar o céu, o seu resplendor, a sua glória, e baixar até nós. Mas mais do que isso, encarnar-se, tornar-se como um de nós, assumir a forma de homem e tornar-se homem, não é tornar-se apenas em figura humana, tornar-se homem, verdadeiro homem. Isto é tão sério que depois na história da igreja, no primeiro e segundo século, o docetismo começava então a ensinar que Jesus não era de fato homem, ele não veio em carne. O gnosticismo e o docetismo brigavam com este assunto, negando que Jesus havia vindo a este mundo em carne. Não pode, Deus não pode assumir a carne. Eles tinham aquela ideia que a carne era má e o espírito ou a alma eram bons ou era bom. Então, Deus jamais poderia encarnar-se, tornar-se como um de nós. Nunca entenderam, obviamente, o projeto de Deus, o plano de Deus. E quando então aqui Paulo está se referindo à encarnação do Verbo, quando ele se faz carne, quando Jesus é concebido por obra do Espírito Santo no ventre de uma virgem cujo nome é Maria, e ali ele se torna como um de nós, ele encarnou-se. João, no capítulo 1, ele fala, olha, no princípio era o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus, todas as coisas foram feitas por intermédio dele e sem ele nada do que foi feito se fez. E seguindo o texto, ele vai dizer mais à frente, o Verbo se fez carne e habitou entre nós cheio de graça e de verdade e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Então, Paulo está se referindo aqui à encarnação do Verbo, ao fato de Jesus deixar a sua glória, esvaziar-se da sua deidade e tornar-se homem como nós, sofrer as nossas dores, passar pelos nossos sofrimentos. Quando você olha para o ministério de Jesus no seu estado de humilhação, ele não somente se faz carne como um de nós, mas ele prova a sua natureza humana. Alguns momentos, como lá em João 4, no poço de Jacó, nós vemos Jesus pedindo à mulher samaritana que desse água de beber a ele, porque ele estava com sede, provando a sua humanidade. Os discípulos haviam ido até a cidade comprar pão, porque eles estavam com fome. Jesus estava esperando ali um pão para saciar a sua fome. Estas necessidades físicas, a diferença de Jesus para mim e para você é apenas que ele não teve pecado. O restante, ele viveu como um de nós. Pisou nesse solo, sofreu as nossas dores, fome, sede, frio, calor, necessidades. Até mesmo ele relata a um jovem que queria segui-lo,
dizendo: as aves dos céus têm os seus ninhos, as raposas têm os seus covis, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. A humanidade de Jesus. A humanidade de Jesus é comprovada na cruz. Momentos antes da cruz, no Getsêmani, ele ora ao Pai e diz: Pai, se possível, afasta de mim este cálice, contudo seja feita a tua vontade. Mas à frente vemos Jesus sendo preso, esbofeteado, injuriado, passado por um tribunal humano. Ali ele é forçado a levar o madeiro, ou levar sobre os ombros a cruz. O seu corpo não aguentava mais o peso da cruz, caiu pelo caminho, chicoteado, e obrigaram um homem, cujo nome é Simeão, ou Simão, vindo do campo, um cirineu, ajudá-lo a carregar a cruz, porque suas forças haviam acabado. A humanidade de Jesus, na cruz ele clama: tenho sede. O tempo todo a palavra de Deus deixa muito claro para nós, para qualquer pessoa, qualquer leitor das Escrituras, pode ler as Escrituras e entender esta humanidade de Jesus. O Verbo que se fez carne e veio habitar entre nós. É nele, na pessoa de Jesus Cristo, que o plano da redenção tem a sua plenitude, alcança o seu projeto para a salvação do homem. É lá, e é isso que Paulo está dizendo aqui: olha, tende em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, pois ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação o ser igual a Deus. Antes, a si mesmo se esvaziou, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Esvaziou-se da sua glória, foi humilhado até a sua morte de cruz. De fato, que a humanidade de Jesus é claramente aqui caracterizada. E é importante você entender isso para o anúncio do Evangelho, porque Jesus é perfeitamente homem. E é por essa razão que ele pode representar-nos diante de Deus, que ele pode e que pôde nos representar diante de Deus no sacrifício da cruz, levando sobre si os nossos pecados, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então, o primeiro quadro que Paulo nos apresenta aqui, ele apresenta o quadro da humilhação de Cristo, que a si mesmo se esvaziou. O que que isso tem a ver com você e comigo aqui hoje? No segundo bloco, nós vamos tratar do segundo quadro que apresenta aqui esse texto. Mas o que que isso tem a ver com você e comigo, com a sua vida prática? Primeiro, Paulo está dizendo: tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Nós vivemos numa sociedade extremamente orgulhosa, competitiva, vaidosa, onde as pessoas acham que para se dar bem na vida tem que atropelar o outro, tem que humilhar o próximo, tem que romper com a família, tem que romper com qualquer entidade ou formação humana, tem que se colocar em projeto maior do que o outro para poder conseguir o seu sucesso, a sua carreira na vida. Então, Paulo estava falando para irmãos que estavam passando por momentos de lutas, de provações, mas que também estavam tendo problema de comunhão, de relacionamento. A maior parte dos relacionamentos quebrados, destruídos, está no fato de que pessoas querem ser superior às outras. Falta humilhação, falta quebrantamento, falta humildade, falta este sentimento que houve também em Cristo Jesus. O outro lado é que Cristo torna-se homem para representar você e eu. Ele se humilhou, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. É o grande exemplo de obediência. Nós devemos obedecer a Deus, a lei de Deus, a palavra de Deus, na mesma disposição de alma, no nosso caso, gratidão
por tudo que Cristo fez por nós. Não saia daí, nós vamos para o intervalo e voltamos no segundo bloco aqui do nosso programa, neste estudo da Palavra de Deus. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Olha, nós voltamos aqui neste segundo bloco de estudo da Palavra de Deus aqui no programa Andando com Cristo. O primeiro quadro fala da humilhação de Cristo, a sua encarnação, o seu ministério, a sua morte e morte de cruz. O segundo quadro desta passagem que nós lemos nos fala do estado de exaltação de Cristo, pelo que também Deus o exaltou sobremaneira. Ele deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho nos céus, na terra, debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Nós aprendemos a estudar a pessoa de Cristo nestes dois quadros, no seu estado de humilhação e no seu estado de exaltação. Onde começa, onde terminou o estado de humilhação de Cristo como nosso Redentor, como servo sofredor, e que iniciou o estado de exaltação de Cristo? Aqui fala, pelo que também Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todo nome. O estado de exaltação de Cristo no seu ministério começa no fato dele ter rompido os agrilhões da morte e ressuscitado no terceiro dia. A exaltação de Cristo se dá na sua ressurreição, na sua subida aos céus, na sua ascensão, subida aos céus, no fato dele estar assentado hoje, agora, neste exato momento, à destra do trono de Deus Pai, de onde ele governa. Jesus não governará, de onde ele governa sobre todas as coisas. E este quadro se completa na sua volta gloriosa para estabelecer o juízo de Deus sobre a terra e para julgar vivos e mortos e para resgatar a sua igreja. Então vejam que são quatro episódios. Aqui Paulo está se referindo no fato de que Deus o exaltou sobremaneira e deu o nome que está acima de todo nome. Leia Hebreus uma hora. Hebreus é para descrever a supremacia de Cristo sobre diversos quadros conhecidos da história humana e revelado nas Escrituras. Começa dizendo que Jesus, ele é o clímax da revelação. Havendo Deus outrora falado muitas vezes, de muitas maneiras, aos pais pelos profetas,
Agora, Deus, na sua soberania, decidiu, resolveu nos revelar na pessoa de Jesus Cristo. Então, Cristo é o Deus encarnado, onde Deus é revelado a nós. É por isso que nós não precisamos fazer nenhuma imagem de escultura no afã de adorar a Deus através dela. O Verbo já se fez carne, já se tornou físico entre nós. Não precisamos mais de nenhum tipo de idolatria, nenhum tipo de ídolo, porque o Verbo já se encarnou e tudo que nós precisávamos para ter aquela revelação ampla de Deus para conosco está na revelação do Filho de Deus, Jesus Cristo. E ele diz, quem vê a mim, vê o Pai. Então o Verbo se fez carne. Este estado de exaltação está na pessoa de Jesus Cristo, então, em Hebreus, no clímax da revelação. Deus não tem algo a mais para revelar para você, além daquilo que ele já revelou na Bíblia, sua palavra. É quase que uma incredulidade, uma blasfêmia. Nós queremos que Deus revele algo para nós a mais. Seria quase uma desconfiança do projeto original de Deus e queremos um projeto paralelo ao projeto original de Deus. Um projeto individual para nós. Alguma revelação extra, fora da palavra de Deus. Deus não revela mais aos homens assim. Hebreus é muito claro, ele se revelou muitas vezes, de muitas maneiras, no período em que a palavra dele, a Bíblia Sagrada, estava sendo revelada, estava sendo dada aos homens. Hoje Deus nos revela pela sua palavra escrita. Você não precisa de revelação hoje, você precisa da iluminação do Espírito Santo para você compreender o plano da salvação de Deus pela sua vida na pessoa de Jesus Cristo. Depois Hebreus vai falar que não só Jesus é o clímax, é a maturidade da revelação, mas vai dizer também que ele é superior aos anjos e que ele ganhou um nome que está acima de todo nome, está acima de anjos, de principados, de potestades, de homens, de reis da terra, de autoridades, está acima de todas as coisas, o nome de Jesus Cristo. Hebreus fala da supremacia de Cristo. O nome dele é acima de Moisés, é acima da lei, é acima dos anjos, é acima dos sacrifícios do Antigo Testamento, é acima das sombras do Antigo Testamento, da Arca de Noé, do Tabernáculo. É acima de todas estas coisas, do cajado de Moisés e tantas outras coisas. É o nome, já a pessoa de Jesus Cristo está supremo, acima de todas essas coisas. Por isso que Paulo está dizendo aqui, pelo que também Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todo nome. Estuda Hebreus para você entender isso. Acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho. Paulo está falando do senhorio de Cristo. Nós gostamos muito de ouvir falar de Jesus como Salvador. Paulo está falando aqui de Jesus como Senhor. Aquele que nos salva também se torna Senhor da nossa vida. Senhor no sentido de obediência a Ele. Senhor no sentido de cuidados conosco. Senhor no sentido de tirar o temor da alma. Você não precisa ter medo de ninguém mais. Se Jesus é o Senhor da sua vida, você não tem que ter medo do diabo. Você não tem que ter medo de superstição, de praga, de qualquer coisas aí deste mundo tenebroso, de feitiçaria, de qualquer outra coisa. Há um evangelho fraco sendo pregado aí, que você aceita Cristo como seu Salvador, ele se torna Senhor da sua vida, mas você tem que ficar quebrando maldição, quebrando coisas do passado, da sua vida. É o evangelho, é a aceitação do evangelho que dá a você um fim àquela velha vida e você começa uma nova vida. O evangelho é o poder de Deus para a nossa salvação. Não há essa de você aceitar a Cristo como Senhor, ele agora
é o seu Salvador, o Espírito Santo vem fazer morada no seu coração. Você agora é uma nova criatura, mas tem que ficar quebrando coisa do passado. Olha, oração de missionário, de pastor, de padre, de quem for, não quebra coisa nenhuma. O que quebra, o que rompe esta velha vida para te dar uma nova vida é o Evangelho. Conhecereis a verdade vos libertará. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Se Cristo é o Senhor da sua vida, você não tem mais que ficar submetendo a jugo de escravidão. Você não tem mais que ficar andando atrás de quebrar coisas. Se o Evangelho não é poderoso para romper com aquele velho homem, romper com os rudimentos deste mundo mau e trazer sobre você uma nova vida, livre, liberto, uma nova vida na pessoa de Jesus Cristo, livre dessas amarras, não é o Evangelho da Bíblia. O Evangelho da Palavra de Deus que está sendo revelado ao seu coração, que está sendo ensinado para você. O Evangelho é o poder de Deus, Cristo é o Senhor, onde Ele é Senhor, não tem outro Senhor. E é por isso que Ele diz, ninguém pode seguir a dois senhores, vai aborrecer um e satisfazer o outro. Se Ele é o Senhor da sua vida, não há algum principado e potestade que possa concorrer com o senhorio dele sobre a sua vida, sobre a sua história. Aceitá-lo como Salvador é também aceitá-lo como Senhor da sua vida, da sua história. Aí você deve a ele uma obediência, não aquela obediência escrava, tentando trocar com ele uma salvação. Nós não fazemos alguma coisa de obediência a Deus para ser salvo. Nós fazemos porque nós somos salvos. Depois que somos salvos pela graça de Deus, nós vamos obedecer a Deus como forma de gratidão por tamanha salvação que nos foi trazida na pessoa de Jesus Cristo. Olha, é isso que Paulo está dizendo aqui. Deus o exaltou. Ele deu um nome que está acima de todo nome. Se Jesus é Senhor da sua vida, você não tem que temer nenhuma outra coisa. Então, Ele é o Senhor absoluto da sua vida. Para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho nos céus, na terra. E todo o joelho se dobrará um dia. Até o ímpio que hoje se diz incrédulo, ateu. Até o ímpio que hoje se diz não temer a Deus e não guardar os mandamentos de Deus, a palavra de Deus, a lei de Deus, e não submeter ao senhorio de Deus, um dia, quando Cristo se manifestar em poder e glória, todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Jesus Cristo é Senhor para a glória de Deus Pai. Se você colocou sua confiança num ídolo, se você colocou a sua confiança num objeto, se você colocou sua confiança num conceito, seja ele religioso, teológico, qualquer coisa, e não na pessoa única de Jesus Cristo, conforme nos é revelado na palavra de Deus, será uma grande decepção para você quando você partir deste mundo. E um dia você terá que dobrar os seus joelhos, todo joelho se dobrará, e toda língua confessará que Jesus Cristo é Senhor para a glória de Deus Pai. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Tessalonicenses, fala que na volta de Cristo, quando Ele se manifestar em poder e glória, todo olho verá e toda língua vai confessá-lo como Senhor. Só que aí é tarde demais. O meu conselho para você é que você faça isto hoje. Jesus diz, aquele que vem a mim de maneira alguma eu lançarei fora. Se o Espírito de Deus está fazendo o convite da graça de Deus para você, eu te oriento a curvar a sua cabeça, entregar a sua vida ao Senhor Jesus Cristo e começar uma nova história. Jesus diz, ninguém vem a mim se o Pai que me enviou não o trouxer, e eu o ressuscitarei no último dia. Então, o estado de exaltação de Cristo, assunção aos céus, ressurreição, subida aos céus, a ascensão,
estar sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso e como Deus que é julgando e reinando sobre todas as coisas, e o fato de que Ele voltará a essa terra uma segunda vez, não mais como a primeira, humildemente nascendo numa manjedoura, mas voltará em poder e glória, e todo joelho se dobrará e toda língua confessará que Jesus Cristo é Senhor para a glória de Deus Pai. A minha oração é que Deus coloque essa palavra no seu coração, a palavra dEle. E ao crer em Cristo como seu Salvador e ter esse senhorio de Cristo sobre a sua vida, você possa também viver uma vida sem medos, sem superstições, sem crendices, sem colocar a sua fé em objetos, mas somente na pessoa de Jesus Cristo. Que Deus te abençoe, nós vamos para o intervalo e voltamos para concluir aqui o nosso programa. Farmavida, há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacher, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Vamos concluir o programa Andando com Cristo aqui. Eu quero agradecer a sua companhia aqui na TV Grandourados. Quero agradecer também a participação dos nossos colaboradores aqui do programa. Você tem acompanhado aí o programa Andando com Cristo e tem também contemplado aí os nossos colaboradores aqui do programa. Eu quero também fazer um convite para você e a sua família estarem conosco neste domingo às 19 horas no culto. Um momento de adoração, um momento de ouvir a palavra de Deus. E nós estamos expondo o corpo pastoral da igreja. Além de mim, vocês já conheceram aqui no programa Andando com Cristo o reverendo Edward, o reverendo Anderson e o reverendo Werley. Nós estamos expondo no culto de domingo à noite o livro de Colossenses, falando da pessoa de Jesus Cristo. Então, gostaria de convidar você para ouvir a palavra de Deus e cultuar a Deus conosco neste domingo próximo, às 19 horas. Às 9 horas, nós temos também a Escola Dominical, uma oportunidade para você levar toda a sua família, tá bom? Vamos orar e assim encerrar aqui o programa Andando com Cristo, agradecendo aí a sua companhia conosco. Senhor, muito obrigado por este tempo de meditação na palavra do Senhor. Sabemos que o coração humano é extremamente carente de Ti. Ó Deus, a alma suspira por Ti, o coração tem anseios por Ti. O coração do homem é vazio sem Ti, porque só o Senhor pode preencher o vazio do coração do homem. Obrigado porque em Cristo o Senhor tem uma salvação planejada e executada e aplicada ao eleito. Pedimos que o Senhor esteja
despertando o coração dos eleitos com a palavra do Senhor, à medida que nós a proclamamos aqui. Oramos pelos nossos telespectadores, que possam ter agora o coração transformado pelo Teu Evangelho, pela Tua graça e pelo Teu poder. Oramos por suas famílias, por seus desafios, oramos por cada um que nos acompanha agora. E fazemos isto no nome de Jesus. Amém. Justo e verdadeiro, tudo suporta e tudo crê. Tão puro e perfeito é o amor. Não busca interesse ou favor. Mistério, expressão, vida e